a sua filha? Que idade ela tem? Hoje ela faz um ano. Ela é a filha da Josie. Parece que ficou amiga da minha filha. Elas se parecem muito. Mas antes, eu quero te pedir para você ir ao hotel comemorar o aniversário da sua outra filha. A filha dessa mulher é sua. Terá sido da minha filha, mamãe. O quê? O quê? Eu adoro ver as minhas sobrinhas tão felizes. Hoje é um grande dia para elas. É. Roberta, meu amor, vem, desce. Já vou. Meu amor, você está linda. Vamos, vamos, que a sua mãe está esperando. Renata? Você está linda, Renata. Renata, nossa. Te amo, papai. Esta é a musiquinha que cantava o rei Davi. Eu quero bolo. E por ser seu aniversário, nós cantamos assim. Acorda, menina, acorda. Feliz aniversário para nós duas. A sombra, vai. Um, dois, três. Thank you.